Pra onde que ela vai, mano? A gente dando aula no piscinão, a nossa companhia. Olha aí, ó. Tá ligado? Dá mole. Dá mole na sombra, mano. É mesmo. Caralho, o bicho é grande, hein? Fazer, né? É, estou fazendo de novo aqui, esse lugar lindo. É. Praia da Pedrinha, São Gonçalo. É isso. Tá aí, Tchê. Fazendo a sua parte, né? Nós por nós. E o Zé Delivery? E o Zé Wally Smith Slap. Wally Smith Slap. Nome de banda de rock.
Vamos, Cobra. Eu tava aqui, viado. Caralho, ele tá comendo carne da hora. Caralho, viado. Skateboard. Ai. Skateboard. Bora, olha aqui, ó. Vamos ver se tá falta aqui, vem. Caralho, puta merda. Agora é cerveja de carne. Carne, papai. Falei com o Farrar, viado. Mandei. Nossa, tira cara. Gordura, eu não gosto de gordura, não. Ai, eu não gosto de gordura, não, tira cara. Tira a gordura aqui, ó. Tira. Ah, qual é? Gordura que é bom, porra. Porra, o cara não gosta de gordura. Vê se pode, mano. Vê se pode essa porra. Tá maluco. A porrada vai comer. DJ Thiago, a alegria da galera. É. Porra, tia. Tu pisou naquela hora, mesmo. Pô, tia, tá dando mole. Pisou naquela hora e agora tá dando essa pala. Bebe, Lázaro. A moto vai lá. Agora vai, filha da puta! Vai, balão! Caralho! Caralho! Viu? A força da cachaça, velho! Caralho, doido barbudão, hein? Bota os barbudos, mano. Padrinha,
Aí já chega assim, já. Pô, ruim de não ao vivo, Pedro. Ladrilhando. Bom andar de skate. Como é que é? Trabalhar é chatão, bom andar de skate. Estou pegando meu chão e sigo pisando no ar. E tudo isso é pra mostrar que sou.
jardins, filha, quem é que sabe? Zé? É, Zé, fala, chefe. Cadê? Cadê o Zé? Deu quanto, Jorge? Uns 40, eu acho, quanto, sei lá. Aí, ó. Ah, é, deixa. Hora, só acionar. Carinho. Aí, ó. Deixa, garoto. Hoje é dia de trabalho, mas olha o da noite. Agora vamos lá ver. Vamos lá. Faz um corredor de solta, faz só os caninhos, tudo. E aqui, olha. Depois só encaixa. Um monte de pedras aqui. Ah, eu acho que encaixa o Tina lá no canal de Tina, tá maneiro.
O bagulho tá aqui, mano. Dá os acertos. Muito difícil, onde a ignorância é a luz, contamina a doença mental. Que vem pela TV, igreja é um trabalho pra dominar você, criando sentimento, perverso do egoísmo, criando sentimento de misoginia, criando sentimento, perverso do egoísmo, criando sentimento de homofobia, criando sentimento, perverso do egoísmo, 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 não! Uma crença que prega o ódio acima de tudo. Um Deus de vingança pregão da visão. Materialista, pastores só querem o seu dinheiro. Criando sentimento, perverso de egoísmo. Criando sentimento, perverso de misoginia. Criando sentimento, perverso de egoísmo. Criando sentimento de homofobia. Criando sentimento, perverso de egoísmo. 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 Não! Criando sentimento, perverso de egoísmo. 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 Não! Porra! Faltou só um. Bola. O que estará? Quem vai?
Abençoado no pentagrama, mano. Porra! Caralho! Ei. Aí, não bota no pentagrama aqui, não, pra ver aqui no mano. Tem, cara. É os cria, porra. Yeah.
obra mais maneira. Quem não conseguir vai perder. Não vai ter a menor chance. O meu rubrozinho. Só que, pô, fez Covid, meu irmão fica mais velho que eu. Não, mas o meu tá grande. É o mesmo quarto. É, o meu tá grande, aí fica pegado. E aí tem um medo. O cara mais novo. Que foi essa? Quebrou, hein? Skate? Eu vou desafiar. Filmei, televisão aí, filho, ó. Pra passar no Globo Rural. Globo Rural. Passar no off essa rural. Tá bravo, né? Off rural, né? Mano, por foda-se que tá verde. Pô, certo. Vai lançar, é bom verde pra mais macho. Aqui mesmo, aqui, foda-se. Eu vou te falar, assim eu gosto pra caralho, tipo. Que boy é de uai. É nóis. Qual é, meu? Caralho, foi igual uma polichite, motherfucker. Aí é foda, hein, Vascaíno? Mano, fiz porra nenhuma, skate parado. Que é isso? Ai, pra esquerda. Tu, mano, tu bateu no meu skate parado, eu caralho. Não tá vendo porra nenhuma. Caralho, a culpa é minha. Meu skate tá parado. Aí ele cai. Na moral, ele cai, a culpa é minha. É burro, pô, ele. Caralho. Porra. Aí foi foda. Ué, tá filmando entendi aí, a mano. Tua, não, mano.
A culpa é minha. Eu tô com meu skate parado. Bom, com a câmera pra te então filmar. Vai, cadê o skate? Aqui, meu skate paradinho aqui, ó. Cadê o teu? Tá lá. Parabéns, meu mano. Tamo junto, porra. Melhor aniversário no melhor lugar de todos, caralho. São bom, música boa e amigos, caralho. E vou mandar a trick, aí. Vai lá, vou filmar só o palco. Eu vou mandar. Mano, é que eu não vou mandar agora que eu tô despreparado. Mas eu vou me preparar psicologicamente. Fazer aquecimento das pernas batendo aqui, ó, nas coxas. E vou mandar. Tá por reto. Vou mandar, hein? Vou mandar, hein? Eu nunca mandei tá o tempo, mano. Carne de cobra. Caralho, mano. Caralho, carne de cobra, ó. Fala aí, rapaziada. Aqui é Animal Planet, fala. Cheguei agora, ressaca do caralho. Ontem à noite foi foda. Eu não quero ser com esse cara nunca mais, mano. Isso aqui, ó. Ô, lembrando isso aqui vai pro mundo inteiro, hein? Isso aqui é a internet. Isso aqui vai pro mundo inteiro. Rede mundial de computadores. Marcos e o Jiboia. Está aqui de novo, no outro dia, para ele tentar. Erramos tudo, mas consegue? Olha o Jorginho. Não, vai, porra. Tá ligado? Vai rolar essa porra. De boa, então. Aqui, ó. Vai já trabalhando bravo. Supervisor. Aqui, ó. Bota aí. Meu irmão, trabalho. Capinar cimento. Vai tomar no cu, tranquilinho. Vai tomar no cu, tranquilo. Vai, porra. Vai, trabalha, caralho. Trabalha. Do que, tinha do... que dar uma moral lá pra fazer um pico lá, hein. Aonde? Lá naquela arquibancada lá. Não, rola demais, meu irmão. Sim, sim. Aquela arquibancada lá. Maluco, eu era a favor, tipo assim, se nego fosse na vida real o que há nas redes sociais, tipo assim, entre aspas, se cada um fosse na vida real aquilo que há nas redes sociais, entre aspas, cada marca, entre aspas, abraçaria um pico daqui ao redor do Jiboy que tá lá. Pode filmar lá, por favor. Produção. Lá ali no tem um gap, com a lente, pô. Ali lá tem um no final, gap, depois do carro. Pra ilustrar, meu irmão, pra lá. Final do tem uma carro, arquibancada ali, que rende um pico. Não, ali, pô, então cada uma rede aí de seguidores podia muito bem. Cada uma rede de seguidores que tem seus seguidores nas redes sociais que divulga sua marca, sua roupa, sua madeira e tal. Eu acho ideal assim. Abraçava um pico, realizava ali um pico. Um best trick, produzir um vídeo, uma mídia, caralho. Render os likes. Você quer vir chegar e andar, né? Você quer chegar e andar e marcar o Jiboia lá no hashtag, mas tá fudido. Acho que é maneiro. Não, tá errado. Isso é falta até de educação, essas porra. Como é que é? Faz de novo. Tudo sem educação. Chega aqui, não anda porra, não. Porra. Só quer chegar e andar, não anda porra nenhuma, não ajuda porra nenhuma. Tá errado. Já deu. Não, já bota um clipe. Se ligou? É isso. O papo é isso. Ele era fichador. Já conhece Diego Nunes? E para a base, o nome dele. Aí, filmei tremendo tudo que eu tava rindo de pipoca. Cai lá, caralho. Vou ver o Rodrigo, caralho. Rodrigo tá lá. Bora. Vamos ver essa parada de Portugal aí, geral. Vamos pra Portugal então, bora mesmo, bora. Bora, então, sério mesmo. Não, bebê, essa aqui a gente vai. É parada pra janeiro. Vou até tomar essa aqui. É quantos que vai cabe nos carros? Janeiro, dá nos carros, porra. Bebê, essa aqui a gente vai. Vamos lá. Aí, que não bebe. Não bebe mesmo. Esse aqui é bebe, né? Bebe. Não é. Você bebe de milho. Não bebe milho. Milho, não é milho. Só milho. Mas bebida você bebe. Não bebo. Mas assim, é. Não é que eu bebo muito, mano.
Tá chutando. Já tive essa catarrota. É bom. Ou seja, o que você faz depoimento da bebida aí? O cara tá filmando aqui, ó. Paulo, o que você acha da bebida? Eu bebo mesmo, vou continuar bebendo até a morte. E Xandinho, aqui, fica o Xandinho. Vai, Xandinho, dá um depoimento aqui. Lamentável. Cara, eu acho o seguinte, ó, olha. Vai mesmo? Vai cheio de ódio. Cheio de ódio, parceiro. Aqui, ó, já tem Zé Delírio. Motivacional. Agora eu mando aí, me dá um cigarro aí pra eu dar pro parceiro ali. É, dá pra aí, me dá um cigarro aí. Cigarro aí. É, mano. Eu pedi cigarro pros outros. Vai? Viroga fazendo então, aí, isso aí. Só perdeu aula de trás, né? Tava matando aula, né? Porra, tá vendo? Mais chance. Fizeram sujeira ser cristão? Nas épocas que eles eram também? Os assuntos que os caras pudessem ter assim, até mesmo de fechar negócio, mas não tratava interreligiosamente como é hoje. Você tem que fechar o rabo dela. Não era assim. Bota no rabo dela. As mortes de Natal. Calma, rapaz. Cabeça tem antena, tartaruga. Tem antena. Tartaruga com antena agora. Caralho. Essa porra tá que nem um molusco, meu irmão. Qual o nome daquela lesma? É uma lesma agora. Virou lesma. Tartaruga virou lesma. Virou lesma. As patinhas. Porra, a IMAX tira mais onda do que você desenhando. E o rabo da tartaruga, meu? Puta que pariu, é um porco agora essa porra. Caralho, o rabo de macaco. Caralho. É, a tartaruga é meu, faço o que eu quiser, pô. É, tá vendo? Só os olhos. Aí a pulga atrás da orelha. Só os olhos. Só os olhos, só. Ah, menininha. Valeu, viado.
largar toda. Valeu! Você toma? Mais ou menos, deixa eu ver como é que ficou. Uma jiboia 3D, ó. Vou lançar também, parceiro. Ah, já tá. Jiboiou. Jiboiei, jiboiei, jiboiei. Eita! Chico!
Thank you.
assim, geral assim, então. O gerador, filha da puta! Esse sou